Também estou bem. Mamãe, tudo bem? Eu estou bem. Não sei como está. Também estou bem. Mamãe, estavas a dizer que esta senhora faz o que mesmo em tua casa para percebermos? Ela, como a dona já está aqui, todos juntos vamos perceber para tentarmos solucionar o problema. Está bem? Senhor secretário, é assim. Se eu cheguei aqui, é por uma justa causa. Ok. Essa senhora é minha vizinha. Uhum. Sempre que ela faz trabalhos dela antes domésticos, uhum, tipo, ela não faz para ela sozinha, faz tipo, para nós duas pessoas. Eu não gosto. Ela vara no quintal dela. Mas não gosta? Como se faz trabalho doméstico, faz para vocês as duas. Quer dizer, ela vara em casa dela, também vara na tua casa. Ela vara em casa dela, lixo vem deitar no meu quintal. Lava pratos, panelas, assim, deita no meu quintal. Eu já estou cansada com essa situação. Mamãe, confirma o que ela está a dizer. Disse que você faz trabalhos duas vezes. Ô, menino, você lhe dá trabalho, deve ela. Deve confirmar, porque é não, verdade. Não, espera, seu secretário. É verdade, essa senhora, deve confirmar. Essa senhora começou a me perseguir há muito tempo. Está te perseguindo? Há muito tempo. Essa senhora está me perseguindo desde há muito tempo. Eu te persegui. Eu, quando varo lá em casa, lá, quando eu varo, lixo é impuro para a estrada, não é? No meu quintal. Estrada de onde? No meu quintal. Mas também, mamãe, espera lá. Vamos lá. Além do teu quintal. Vamos lá, tá bem. Vamos perceber uma coisa. Mamãe, quando varo, põe lixo aonde? Na estrada? Quintal. Eu empuro para esse lado da estrada. Ela não disse fosse que no meu quintal, deles, eu ia vir aqui. Se não fosse no meu quintal, eu ia vir aqui. Isso eu não sei. Porque essa senhora não é de hoje esse assunto. Não é de hoje. Espera. Primeiro, mamãe, é assim, vamos tentar resolver esse problema, tá bem? Aqui não é para termos inimizade uma com a outra, não. Todos somos vizinhos, então devemos nos respeitar, primeiro ponto. Mas por que não chegou a vir conversar comigo até chegar aqui? Já falei quantas vezes para ti? Já falei quantas tá vezes? Tá bem, mamãe. Você respondeu assim, algo? O meu trabalho. E o lixo onde eu deito no meu quintal. É no meu quintal. Se não fosse no meu quintal, eu não ia vir aqui reclamar para você. Está bem, está bem. Vamos resolver este problema. Primeiro, é assim, aqui vamos ter que nos entender. Se mamãe confirma o que ela está a dizer, então automaticamente, primeiro ponto, mamãe está a falhar. Como é que vale depois de deixar lixo na estrada? Primeiro ponto, está a falhar. Está a pôr lixo na estrada como? Por quê? Mas, seu secretário, eu não sei se ali é no... É na estrada, aquilo é do... Mas você não me Mamãe, aqui nós temos uma lixeira aqui bem perto, que você pode varrer, conservar o teu lixo, às 17 horas, 18 horas, você leva o teu lixo, vais deitar ali. Não é assim como tem que fazer. Agora, primeiro você está a falhar, está a deitar primeiro no quintal dela. E depois está a pôr na estrada. Por quê, mamãe? Não pode. Não é tirar. Seu secretário, essa senhora está a falhar. Não, essa senhora não quer discutir. Não, mamãe. Se eu quisesse discutir, eu ia vir aqui. Então, ei! Para, vamos resolver. Está a te perseguir como? Ela levou teu marido? Não, ela levou meu marido. Agora está a te perseguir como? Ela levou meu marido. Pergunta. Ela levou meu marido. Ou ela rende com meu marido. Só quero arranjar problemas. Marido, você. Aquele homem, aquele tá bem, ei. Aqui a questão não é do vosso marido. Aqui a questão é do que? Lixo e água, que ela bem já contou. Seu secretário, já falou de meu marido. Já falou de meu marido. Tá bem, mamãe. Lá em casa, melhor arranjar uma cova ou uma drenagem lá para quando estiver a lavar as suas louças e sua roupa, a água drenar para lá mesmo. Para evitarmos esse tipo de confusão. Porque, na verdade... É a primeira vez. Na verdade, é assim. Incomoda, assim. Você lavar e a água chegar no quintal do outro. Incomoda. Então aqui devemos solucionar. Já resolvi problemas vários deste cenário. Já aqui apareceu alguém também que reclamou que quando outro cozinha, o cheiro também da comida chega em casa do outro. Resolvemos. Então também não vai ser diferente da água sua e do lixo teu. Ok? Para resolvermos, aqui tem que ser um bairro muito organizado. Mas com esse tipo de pessoa, no bairro não é organização. Então, não, o tempo de... suja. O tempo não é de... organização. O tempo... que você faz teus trabalhos? Acabou, tá bom, acabou. Os tipos de pessoas que nós queremos são vocês. Nós queremos pessoas, mas vocês devem estar organizadas, vocês as duas. E devem vocês as duas se amarem. Amai-vos um ao outro. Nunca ouviram essas palavras? Tá. Nunca ouviram essa palavra? Então, não podemos aqui, vamos tentar organizar a nossa casa e depois, se vocês ficam a discutir já assim com este e que ensinamento vamos dar aos nossos filhos? Vão também começar a vir com este tipo de ensinamentos. Então, vamos nos amar uma das outras, vamos nos organizar, não é? Para depois fazermos, tá bem? Agora, então, nesse caso do lixo, porque o lixo eu não deito no quintal dele. Mamãe, o lixo já disse, organiza lá uma bacia. Se não tem bacia, vem levar uma bacia aqui partida, vou te dar, vai colocando o lixo, às 17 horas leva, vai deixar lá no... Lá naquela lixeira. Tem uma lixeira ali. Não tem uma lixeira ali assim? Tem. Ela conhece. Então. Sim, conheço. Então, já está resolvido aqui. Não vos quero mais ouvir problema. Ah, uma das outras são amigas. Tá bem?
A única coisa que eu quero ouvir é que a minha vizinha vem pedir fogo, vem pedir. Tudo bem! Agora, esse problema de água, não. Vamos resolver, tá bem? Tá bom, okay. Seu secretário. Estamos entendidos. Está bom, então. Legal, se ouvirmos a segunda. Se esta mamãe vir reclamar a segunda vez, já sabe o que vamos fazer. Vamos ter que tomar providências. Sim, passa. Vamos tomar providências. Tá bem? E drásticas. Já ouviu, né? Então, podem ir, em paz. Já ouviu isso aí. Tá, acabou. Acabou. Está tá tudo bom, bem. Secretário. Podemos ir. Sim, faça, senhor. Ah, bom dia, senhor. Qualquer coisa que chama. Eu não gostei. Eu disse não gostar. Não gostei. Resolvemos. Custava aquela assunto que eu lá em casa lá. Resolvemos. Em casa, ok? Se você não querer me ouvir. Só pra ver se já não nome aqui. Aqui, já ouvi. Pra ver se já não nome aqui. Já sujei, sim. Se é o que você quer. Aquela lixa então não vou tirar. Vai tirar. Não vou tirar. Vai tirar. Se você confia você bem, vai tirar. Rebo, vai ir na boca, vai tirar aquele lixo. Eu não hei de tirar. Sabe, vai pode tirar. Vir queixar de queres novo. Ver? Não vou tirar aquele você lixo. Vai tirar. Não vou tirar aquele vai lixo. Tirar. Não vou, vai tirar. Vai tirar. Podemos voltar então resolver de novo. Volta lá. Vamos. Nada, volta lá. Vou. Deixa-me lá. Então vai tirar ou não? Não vou tirar. Eu não vou tirar. Então vamos lá voltar. Resolver. Você lá disse o quê? Eu, quando acabamos de sair de lá, você disse o quê? Era para sairmos. Porque eu não estava aguentando. Vamos lá, vamos lá discutir lá de novo com o Rego. Eu não vou discutir. Bem. Eu não ia tirar. Não me preocupe. Vai tirar. Se você não tirar, eu vou estar arrear. O que lhe traz aqui? Senhor secretário, não sei se está a recordar da minha pessoa. Ah, você não é o tio Iado que está a viver lá assim, naquela casa ali? Sim, aluguei uma casa abocada aqui. Não, na verdade eu nunca tive um contato contigo. Sim, só sim. Via, mas já te vi depois uma vez. Alguém mostrou, disse aquele novo coisa, nova pessoa dali, do bairro. Sim. Acho que no dia que a dona da casa vinha me apresentar no secretário, o senhor secretário estava incomodado, como recebe muitos problemas. A dona da casa já chegou aqui me apresentar. Ah, tá bem. Você estava de gorro. Sim, não estava a reconhecer. É, exatamente. Ah, estava de gorro. Sim, então, sim. Senhor secretário. Sim. Eu aqui estou um pouco confuso, né? Confuso então, como? Sobre estou... a localização do nosso bairro? Não a localização. Confuso no mercado? O mercado é este lado. Não, o que está acontecendo é o seguinte. Eu aluguei naquele quintal. Ah, ok. Só não, sim. Só que o que está acontecendo lá... É coisa estranha, que eu nunca vi, pelo menos eu na minha vida. Eu não sei se aqui no seu bairro é assim ou não. Percebe, senhor secretário? Aqui no meu bairro é assim. Tá bem, vamos ver se sim. É assim. Se então, o que acontece? Desde que eu aluguei aquela casa, todos os dias estou a sofrer roubo. Todos os dias. Como? Basta amanhecer. Devo saber que hoje aqui em casa vai sumir alguma coisa. Espera lá, todos os dias? Todos os dias. Então... Todos os dias você... Todo, basta amanhecer. Amanhecer eu devo saber hoje aqui. Não sei o que vai sumir. Agora são duas semanas. Aqui dá para chegar um mês, não vai... É por isso que eu disse. Antes de um mês, deixa eu aproximar aonde o senhor secretário. Fizeste bem, porque vamos lá. Imagina só em duas semanas, você já está... Imagina um mês. Vai acabar então, tudo. O que está acontecendo, senhor secretário? O roubo, o mais estranho que acontece. Basta eu sair do meu quarto para a casa de banho. Vir. Vou encontrar açúcar já não tem. Tchê? Açúcar. Não. Já foi. Só ir na casa de banho? Na casa de banho. Vou eu estou a cozinhar fora, deixei meu fogão, estou a entrar dentro. Basta sair. Tomate que era para guisar com ele coisas. Como assim, pô? Já levaram. Eu estou a sair a acompanhar pessoas. Basta voltar meu sapato que estava em cima. Já foi. Espera lá, isso ia fazer sentido se estivesse naquela casa antiga da dona Cremilda. Lá sim, tem uma casa lá. Sim. Aquela casa sim, nós sabemos que a partir dali tinha cemitério. Sim, sim. Mas agora, se você morasse ali, vamos saber de casa, são espíritos. Agora, ali, não faz sentido. Então, espera lá primeiro, você é casado? Não sou casado. Espera lá, não vamos é casado? Ver. Não, aqui não estou casado, mas eu tenho minha esposa que está para vir. Por eu me transferiram para vir trabalhar aqui. Aqui. Ainda a minha esposa ainda não veio aqui. Então, todos os dias eu estou a sofrer roubo. Eu não, essa situação aqui, eu não devo só me calar. Eu não devo me calar. Devo aproximar naquele secretário que me apresentar. Para ele me falar se o bairro dele é assim. Talvez eu sair do bairro. Tá vendo? Já sei. Esse tipo de caso, já sei o que é que aconteceu. Sabe? É assim, você não tem esposa, mas ainda continua sendo roubado. Sim. E ali não tem cemitério. Sim. São teus vizinhos. Hã?
teus vizinhos é quem está a roubar tudo isso. Espera lá. Meus vizinhos é quem está a roubar na minha casa. Está mais do que claro. É possível. Está mais do que claro aí. Está mais do que claro que quem está a roubar-te são os teus vizinhos. Porque veja só. Veja lá. Em que tempo tu vais à casa de banho, depois já não tem açúcar? É. Então, obviamente, tem que ser alguém que está muito mais próximo. É. São teus vizinhos. Ok. São teus vizinhos. Eu me recordo quando estava a fazer curso. Curso de ser coach secretário. Sim, estudamos isso aí em alguma passagem. Nós estudamos isso aí. Sim, porque veja só. O tempo. É. Física, na física. Veja lá. Então, é logo teu vizinho. Está mais do que claro. Ah. Teu problema. São teus vizinhos. Meu vizinho é que está a roubar. Não é teu. Não é teu. Teus vizinhos. É que está a roubar. Porque imagina só. Você só sai pouco. Tchá, já roubaram sapato. Saíste pouco. Tomate já não tem. Ouve, mais do que claro. Teus vizinhos. Então. Eu, antes desse vizinho me matar, eu tenho que sair do bairro. Sair do bairro? Não. Talvez tentarmos... Epa, sair do bairro é a última coisa, né? Sim, sim. Mas se existe coisa, se existe outra forma de podermos resolver, podemos. Né? Sim, porque sair do bairro já é a última instância. Estás a ver? E nós já não estamos aí neste patamar. Ainda pode-se resolver. Ok. Exatamente. Então, assim, o que devo fazer? Não, aí o que tens de fazer é ficar atento muito com os teus vizinhos. Aí tens que ficar muito, mas muito atento com os teus vizinhos. Certo. É a única solução que tu tens de fazer. Ok. Sim. Tá bom. Porque aí está mais do que claro. Eu me recordo muito bem esta matéria, quando estávamos a estudar, me recordo muito bem essa matéria. O nosso docente, lá, aquele, falou muito bem. Docente de régulo. Sim. Falou muito bem. Eu estudei essa matéria. E esta matéria sempre tinha muitas positivas. Dei muito bem. E está mais do que claro. A casa de banho, açúcar. Saiu fora, sapato. Teus vizinhos. Vizinho. Está resolvido. Então, fala teus vizinhos, não tem como. Tá bom, obrigado, senhor. Estamos juntos. Então, qualquer coisa, é só aproximar aqui. Nós vamos resolver. A ideia nossa é de resolver os problemas, tá bem? Ah, tá bem, senhor. Tá bem, tá tal. Tá bom. Chega bem. Tá bom. Até que, enfim, pelo menos ir descansar um bocadinho, tomar chá, um café. Mama jeji nevile jeji nevile sale mama jeji nevile alazia mwe jeji nevile alazia mwe jeji nevile alazia Passa. Epa, eu não tenho mais cadeiras. Vem sentar-te aqui, vou sentar-te aí. Como está? Eu estou bem, não sei para papá. Também estou bem. Como está? É, pois é para mano. Também estou bem. Você nem precisa te saudar, né? Já estava aqui há bocadinho. Ah, ele já esteve aí? Estava aqui há uns 45 minutos, por aí passados. Sim? É assim, senhor secretário. Sim. Conforme eu cheguei, meter queixa aqui. Tudo bem, sim. Sim. Então, eu fui para casa. Exato. Estou a chegar em casa, não estou a encontrar mais fato. Mais? Sim. Não estou a encontrar meu fato. Vi que levaram o fato no tempo que eu vim queixar aqui. Mas lá em casa você tranca? Sim, tranco. Tá bem, continua assim. Levaram até o fato. Sempre candeados, eu estou a comprar novos candeados. Estão a partir por outro. Porque eu antigamente punha fechadura, primeira semana. Troquei 3 vezes fechadura. Porque eu até cansei, em vez de estar a trocar fechadura, tá caro. Em vez de estar a trocar o quê? Candeado. Sim, e agora, mesmo assim, os candeados também são? Estão a partir. Que significa que devo ir comprar mais outro candeado para fechar minha porta. Ou não tirar a porta, não ter porta, para eles estarem a passar à vontade, esses. O quê? Esses como?
Então, são esses que roubaram? Senhor secretário, não é disse que meu vizinho é que rouba em casa. Então, meu vizinho é este e este. E quem conversa comigo é este e este. Então, são esses dois que são ladrões da minha casa. Senhor secretário, alguma vez já me viste eu a roubar? Ou desde que eu comecei a viver nesse bairro, já veio um problema dizer que eu roubei pelo menos agulha? Não, alguma vez? Não, aqui vamos tentar resolver o problema, atenção. Eu nunca roubei na vida. Sim, nunca roubei. Você é ladrão, aqui você não fala nada, tá ouvindo? Você é ladrão, tá roubando na minha casa. E não é pra estar a falar coisas aqui. Eu quero meu fato hoje, ouviu? Tá ouvindo, esse então, fato é novo, ouviu? Conheces ele? É meu vizinho. É teu vizinho? Já não sou teu vizinho, ladrão. Não, ladrão pode ser ele. Você? Eu, ladrão? Eu não, por isso pode ser ele. Tá ouvindo? Então, espera aí. Você anda a roubar lá, vir me acusar eu. Eu? E combinas com ele, vamos lá acusar ele. Você, eu não preciso combinar com alguém. Deixa que eu cheguei. Já te pedi sala na sua casa. Nunca vai pedir, não? Porque também não vou te dar. Você é ladrão. Mas tá bem, deixa vocês ver. Vocês são ladrões. Esse, nem pra negar. Eu quero meu fato. Esse. Eu quero meu fato. Tá bem, vamos resolver. Eu quero meu fato. Eu quero meu fato. Sou secretário. Tá afinal, bom, não é porque ele esteve aqui. Alô? Você que tava ali falando que não ia derrubar. É assim, dessa vez acho que ele nos pegou em flagra, né? Nos pegaram em flagra? Pergunta ele, nos tirou de onde? Pegaram como? Não pegou em flagra? Não peguei. Mas senhor secretário disse, são teus vizinhos que roubam na sua casa. E meu vizinho, são esses. Esse é vizinho do lado esquerdo, esse é vizinho do lado direito. Ah, senhor. Mas também quando eu disse que são teus vizinhos, não estava a dizer que são eles. Eu disse, são teus vizinhos. Agora, esses não são meus vizinhos? Eu sou teu vizinho, não ladrão. Ouviu? Senhor, eu sou teu vizinho, não ladrão. Então não é para me acusar. Pode falar, eu quero minhas coisas. Sou secretário, você ainda falar para ele dizer que não sou um ladrão. Alguma vez você já me... Talvez esse teu vizinho ali do lado esquerdo. Vou explicar o que aconteceu. Tira a camisa, ele está se achando forte. Vou explicar o que aconteceu. Peço para colocar já a camisa aqui. Colocar, não, esse está me nervar. Peço para botar aqui, não é na sua casa. Senhor secretário, senhor, eu quero minhas coisas. Não é na sua casa. Já está começando a falar outras coisas. Eu quero minhas coisas. Não estou a falar outras coisas, estou a dizer para o senhor fechar os botões da sua camisa. Lhe falar, não é em casa dele para desmanchar a camisa. É assim, vou explicar o que aconteceu aqui. Este senhor veio meter a queixa, alegando que em casa dele, quando ele faz pequenos movimentos, sai do quarto, a casa de banho, já não tem açúcar. Sai do sítio para onde, já não tem tomate. Sai de onde, para já não tem sapato. Anda a criar cães, gato, o resultado é esse. Então, eu disse para ele, és casado? Ele disse que é casado, mas a esposa não está onde, ainda não está a morar com ele. E eu, você recorda muito bem naquela casa da dona Cremilde. Está a fazer girar o assunto. Sim. É assim, resumir. Eu cheguei a queixar aqui. E o senhor secretário me disse que quem está roubando na sua casa são teus vizinhos. E o único vizinho que conhece meu quarto, o único vizinho que eu tenho lá, são vocês. Giraste. Não é girar, aqui, é assim. Viu que vizinho disse que você quem está tá roubando na minha casa são meus vizinhos. E meus vizinhos são vocês os dois. E eu quero minhas coisas. Eu já peguei o ladrão, está aqui, senhor secretário, os ladrões. Estão aqui. Tá bom. Você disse que são teus vizinhos. Eu trouxe os dois meus vizinhos. Estão aqui os ladrões, fala para os teus ladrões, me deram meu fato. Me deram meu fato, eu quero sair daqui. Nós somos ladrões. Você alguma vez... não dou a falar contigo, dou a falar com o secretário. Sou secretário. Você que estava a falar para ele, dizer que os teus vizinhos são ladrões. Deixa eu me explicar. Sou secretário, sabe... Eu, esse bairro, nunca criei problema para você mesmo me trazer problema. Eu vim resolver dizer que eu sou ladrão mesmo. Sabe? Tá bem, deixa me explicar. Eu disse para ele que quem roubou são os teus vizinhos. Os teus vizinhos dele, eu. Agora, fala. Mas se, eu não ouvi. Meus vizinhos não são esses. Agora, senhor secretário, já que sabe que é meu vizinho que roubou, vai levar meu vizinho que roubou trazer aqui. Mas não estava a dizer que são teus vizinhos. Não estava a afirmar categoricamente que são tá esses. Tá bem, estava a afirmar que o quê? É uma maneira de falar. Sabe quando você diz, rapaz, é fulano? É uma maneira, você sabe. Não, senhor secretário, eu quero minhas coisas. Senta-te lá. Eu quero minhas coisas. Bem, não, o senhor secretário já está a começar a me dar finta. Eu quero minhas coisas. Não estou a lhe dar finta. Quero minhas coisas. De bravo, você dá nas minhas coisas. Senta lá. Se esse anda roubar coisas aqui para depois trocar. Agora tá trocar por quê? Também você não tem nada aqui, nós podemos roubar. Mesmo se fosse ladrão, eu não quero te roubar.
Ouviu? Quero minhas coisas. Ah, sim. Ele é assim. Falar muito, quero minhas coisas. Quando eu disse que eu roubar tuas coisas. Eu não estava afirmando. É uma maneira de falar. Aquela forma... Tá bem, quer roubar minhas coisas, senhor secretário. Quando eu cheguei, eu não disse que é roubão. Só falei que em casa estava a acontecer isto e isto. Agora, senhor secretário, quer roubar minhas coisas. Eu disse, tudo bem, com quem você anda com meus amigos, que são meus vizinhos. Sim. Então eu disse, provavelmente são os teus vizinhos que roubaram. E senhor secretário disse que você, teu docente de secretário, te disse o quê? Sim, estudei isso aí. Eu estudei. Do que? Do vizinho roubar em casa do vizinho? Não é isso. Senhor secretário, não. Eu quero minhas coisas. Você disse que são meus vizinhos que estão a roubar coisas. E eu já trouxe os ladrões. Tá vendo? Agora o que eu quero? Fala com os ladrões. Me deram não, os coisas. Ladrões, o ladrão. Eu não, pra me colocar nessa lista. Ladrão é pra me colocar. Eu. Agora já estava esclarecido. Eu. Já estava esclarecido. Não, fala, ladrão é esse mesmo. Quem roubou então? Ele mesmo. Ele. Eu não roubo. Alguma vez já roubei? Entre ladrões se conhecem. Não. Só pode ser. Sou secretário, é assim. O ladrão, você pode lhe bater, lhe fazer o quê? Tudo que dói, nunca vai aceitar aquele ladrão. E resultado disso tudo. Nós estamos aqui a bater boca. Tá aqui! Resultado disso tudo. Então, você eu não sou ladrão. Ladrão é ele mesmo. Você é um ladrão? Ele mesmo, não sou você eu. Você não pode estar me acusar. Eu falei que são teus vizinhos. Tá aqui! Já tô entre ladrões. Você não é vizinho dele. Sou. Você não é. Eu sou, mas agora, não sou ladrão. Tá aqui, entre ladrões se conhece. Papá, já está. Espera, senhor secretário. Não, eu espero, já está. Uma coisa aqui. Que coisa, mano? Interessante. Mano, desculpe. Você disse um ladrão nunca o quê? Nunca aceita aquele ladrão. Você pode levar para a esquadra, bater, fazer tudo aquilo que dói mesmo no corpo dele, sentir aquela tortura mesmo. Nunca vai aceitar aquele ladrão. Já está. Não, te falei. Sim. Então, tá mano, estamos aqui a discutir por quê. Exato, tá aqui, os ladrões estão aqui. Porque desde que nós começamos a falar, você aceitou? Você. Eu vou aceitar por quê? Porque você é ladrão, não nunca vai ladrão. Ladrão. Você é ladrão. Eu não sou ladrão. Você não pode me acusar, sim. Já me viste eu roubar. Sim, papá, estudei. Aquilo ali que eu te disse, né? Se você não aceitou, então também porque é ladrão. É ladrão. E você acabou de afirmar aqui que o ladrão papá, nunca aceita. Papá. Eu estudei, tem uma passagem do livro que diz assim, é para quando o ladrão não fala, vai se enrolar sozinho. Sim, se enrolar, é você que roubou. Quero meu fato. Papá, você disse muito bem que o ladrão nunca... Aceita. Papá, você aceitou? Tá me chamando de ladrão, fato. Eu? Não. Quero meu fato. Teu fato é o roubei. Ladrão. Tá aqui, vocês estão me subindo. Mano. Tá aqui, que roubou. Tá aqui, tá sem mesmo. Ele que levou. Ele que levou. Ele disse que é um ladrão, nunca aceita. Nunca aceita. Quero meu fato. E eu sou ladrão? Não, quero meu fato. Roubaste meu fato. Não. Não. Roubou. Ladrão, roubou. Já está, já não. Não. Roubou. Roubou. Espera, papá, vamos resolver. Quero meu fato. Até o fato como? Você é ladrão? Não. Já pegamos, não está a aceitar. Sim. Vocês dois queremos fato. Você... Um ladrão nunca aceita. Um ladrão nunca aceita. Você disse. Então por que, você está fazendo? Não está a aceitar? Desde que nós começamos, não aceita por quê? Sou secretário. Ah, se vocês. Se, se aceitasses, não serias sim, ladrão. Tá bom, tá bom. Como não está a aceitar? Você é ladrão. Não, eu sim sou. Eixo o quê? Sou ladrão, sim. Tá.